Bonjour, eu sou Flávio Santoro, chefe de cozinha da Le Cordon Bleu São Paulo. Estou muito contente de estar aqui com vocês hoje para apresentar a receita de tibone em crosta de sal ao molho bordelese e mandioquinha dauphinoise. Aqui, para nossa receita hoje, a gente vai precisar da mandioquinha, leite, creme de leite, sal grosso, farinha de trigo, tomilho, cebola picada, vinho tinto e manteiga. Então vamos começar pela nossa gratã de mandioquinha. Aqui eu tenho minha mandioquinha já descascada. Vou cortar ela em rodelas de 2 a 3 milímetros. Essas pontas, hoje a gente não vai usar, mas a gente vai guardar, que a gente pode fazer tanto um creme de mandioquinha, quanto um purê de mandioquinha e não desperdiçar nada. A gente tem que tentar deixar essas rodelas o mais uniforme possível na espessura. Por quê? No cozimento, se uma tiver maior do que a outra, a gente não vai ter o cozimento uniforme que a gente quer. Uma vai cozinhar mais, outra vai cozinhar de menos e a gente não vai conseguir o resultado que a gente está buscando aqui. Mandioquinha cortada. Agora eu vou pegar a panela, vou colocar o leite, o creme de leite, a mandioquinha. Reparem que eu não quero que ele fique com excesso de leite e creme de leite, porque a mandioquinha vai soltar o amido dela. Quando soltar esse amido, ela vai consequentemente engrossar esse leite, esse creme de leite. A gente vai ter o ponto certo desse leite e creme de leite para a gente conseguir montar num refratário para levar ao forno. Bom, aqui a gente tem nosso bouquet garni, composto de alho poró, talo de salsinha, louro, tomilho e folha de salsão. Vai aqui dentro também. Eu vou colocar um pouco de sal. Aqui eu tenho dois dentes de alho. Eu vou partir eles ao meio, retirar o que a gente chama de germe do alho, que é o que faz esse alho germinar, o que faz esse alho brotar, mas, ao mesmo tempo, na hora de cozinhar, ele dá aquele gosto muito forte de alho. Então a gente retira ele para que não fique um gosto em excesso. Então todo o germe retirado. Eu vou colocar um dente e meio aqui dentro e essa outra metade eu vou guardar, porque depois eu vou utilizar para esfregar no nosso refratário. E aí, para dar mais sabor ainda, a gente vai ralar um pouco de noz moscada. Eu vou mexer só para soltar as mandioquinhas uma da outra e elas conseguirem cozinhar direitinho. Tá? Enquanto isso, vamos para nossa carne. Hoje a gente tem um tibone. O tibone é uma carne que é retirada da parte do lombo do boi, tá? A parte traseira seria também a mesma parte que se retira o contrafilé, o entrecote, o bife de chouriço, tá? A característica dela é ter esse osso em T. Esse osso é um osso que é uma parte da coluna. E ele vai separar dois tipos de carne. Então, desse lado, a gente vai ter uma parte do contrafilé, que seria o nosso entrecote. E aqui temos a outra parte, que é o filé mignon. Então, são dois cortes diferentes na mesma carne.
Como essa carne está muito grande, eu vou fazer uma coisa aqui para garantir que eu só sele ela e ela não passe muito dentro, porque depois a gente vai dar o ponto dela no forno, na crosta de sal. Vou temperar sal e pimenta. Coloquei a minha frigideira já para esquentar. Eu quero que essa frigideira esteja bem quente na hora que eu coloque a carne, porque eu quero somente marcar essa carne. Então, cozinhar levemente por fora. Se eu deixar ela cozinhar demais, na hora que eu colocar no forno na crosta de sal, ela vai ficar muito bem passada. Vou colocar um pouco de óleo vegetal para ajudar a dourar a carne, deixar ela bem bonita. Vou esperar essa frigideira aquecer bem. Vou pegar a carne, colocar ela gentilmente. Então a gente vai somente selar ou sazir em francês. Ainda um outro termo que a gente pode usar para essa técnica seria o marquer. Seria também só marcar, só dourar ela por fora. Levemente dourada, porque não quero que ela cozinhe por dentro, só superficialmente. Aqui, a mandioquinha está começando a ferver. Eu vou abaixar o fogo, porque se tiver com fogo muito alto, o leite, o creme de leite vão transbordar da panela. Aqui, minha carne já está no ponto que eu quero. Bem selada, dourada. Eu vou deixar ela descansar um pouco aqui, para na hora que eu colocar ela na crosta de sal, ela não umedeça essa crosta e fazendo com que essa crosta rompa. Se ela umedecer, essa crosta é bem provável que vai romper. Então vamos agora para a crosta de sal. Eu tenho o meu sal grosso aqui, farinha de trigo, vou pegar tomilho, desfolhar esse tomilho, e esse tomilho e esse louro que a gente vai colocar, eles vão ajudar a aromatizar também a carne. Eu vou picar uma folha de louro. E agora, eu vou colocar um pouco de água, misturar. E vou adicionando água aos poucos, até eu dar o ponto da minha crosta. Ele vai ficar como se fosse uma massa. Agora, então aqui ela ainda está um pouco pegajosa, eu vou colocar um pouquinho mais de farinha. Isso tudo tem a ver com a quantidade de água. Caiu um pouquinho mais de água aqui, mas é só colocar um pouquinho mais de farinha que pronto. Agora ela já tem, a gente já tem a nossa massa. Vou mostrar a consistência para vocês. Então olha, eu tenho uma massa toda homogênea, sem estar pegajosa, tá? E depois a gente vai abrir essa massa num rolo para massa. Agora, eu vou deixar ela descansar 2 minutinhos só. Por quê? Toda vez que a gente trabalha a farinha em uma massa, a gente ativa o glúten dela. Com esse glúten ativo, essa cadeia de glúten ativo, essa massa vai ficar um pouco elástica. Se eu tentar abrir ela agora, vou conseguir abrir, porém ela vai encolher um pouco conforme eu for abrindo. Então é preferível deixar ela descansar um pouquinho. Enquanto ela está descansando, eu vou começar o nosso molho.
Hoje o nosso molho é um molho bordelese, tá? Ele é um molho típico da região de Bordeaux, onde você tem excelentes vinhos e, como não podia deixar de ser, como temos excelentes vinhos, a gente vai ter aí um molho feito à base de vinho tinto. Vou colocar cebola picada. Eu não preciso dar coloração nessa cebola. Eu só vou somente suar ela. Minha cebola tá suada. Vou entrar com o vinho tinto. Louro. Um raminho de tomilho. E agora eu vou deixar esse vinho tinto reduzir bem. Enquanto esse vinho não ferve e não reduz, eu vou verificar o ponto da mandioquinha. Com a ponta da minha faca, a mandioquinha tá ótima. Com cuidado agora, a gente vai escorrer para evitar que ela desmanche toda. E agora eu já vou montar ela para a gente poder fazer a nossa gratin, levar ao forno, terminar a cocção e gratinar, dar aquela cor bonita nela. Agora vamos montar a nossa mandioquinha. Com cuidado, eu vou colocando elas sobrepostas umas às outras. A gente poderia fazer num refratário maior e fazer uma porção onde as pessoas vão se servir direto dessa travessa. E agora, com uma concha, eu vou pegar e colocar um pouco do nosso leite e creme de leite. E agora, vamos levar para o forno até ela gratinar. Enquanto isso, vou abrir a minha massa, vou pegar um pouco de farinha. E agora, com a ajuda do rolo de massa, vou abrir ela bem para que eu consiga colocar o T-bone inteiro aqui. Então, como a minha peça está bem grande, eu vou ter que abrir essa massa bastante. Minha carne que está descansada e fria. E agora a gente vai cobrir todo esse T-bone. Venho para a assadeira. Caso tenha qualquer furo na massa, a gente vem e acerta ela. Vai dar uma pinçadinha assim para ela voltar e fechar. Esse T-bone tem que estar todo dentro dessa crosta de sal. Se tiver algum furo, vai entrar mais calor do que deve e a nossa carne vai passar do ponto. Então agora vai para o forno. Eu vou deixar de 15 a 20 minutos no forno. A gente vai ver conforme ela dourar. A minha mandioquinha tá no forno gratinando. A minha carne tá na crosta de sal, também dentro do forno, terminando de dar o ponto, a gente vai finalizar o nosso molho. O vinho está reduzido. Aqui eu tenho um fundo de vitela, que é um caldo feito a partir de ossos e carne de vitela, além de muitos legumes. É um caldo que cozinha durante bastante tempo, tá?
aproximadamente 36 horas. É uma coisa que em casa as pessoas não têm muito costume de fazer, mas é o maior diferencial dos molhos de um restaurante. Eu vou colocar nesse vinho tinto, que já está bem reduzido, o fundo de vitela, que já é o suficiente. E agora eu vou colocar para cozinhar junto alguns pedaços de tutano. A gente vai usar o tutano nesse molho, que é essencial para fazer esse molho, de dois jeitos. O primeiro, eu vou cozinhar uma parte do tutano aqui dentro, ele vai se desmanchar, e depois eu vou saltear um pouco, umas rodelas desse tutano, para a gente colocar em cima da carne e poder comer. Então, esses pedaços que eu vou colocar para cozinhar junto, eu vou picar, porque o que eu quero é que ele desmanche mesmo. O tutano é a parte central do osso de qualquer animal. Ele é extremamente rico em colágeno, consequentemente, muito rico em sabor. Aquele molho, aquele caldo que eu falei, que é o caldo de vitela, o nosso fundo de vitela, ele é feito com ossos com bastante tutano no centro. E é isso que faz ele ficar extremamente saboroso e conseguir engrossar bem. Porque esse tutano, quando você cozinha ele bastante tempo, ele vai se transformar em gelatina. E quando a gente reduz esse caldo, que está cheio desse tutano, cheio dessa gelatina desse tutano, essa gelatina vai engrossar aí o nosso molho. Eu vou manter isso na geladeira, porque o tutano, ele vai ficando mole e ele vai começar a derreter em temperatura ambiente. Então, para depois eu conseguir grelhar ele sem ele desaparecer todo na frigideira, eu mantenho ele na geladeira e eu entro ele na frigideira geladinho. Então aqui, gente, a minha mandioquinha e a minha carne já estão praticamente prontas. Antes do molho pegar a consistência desejada, eu vou coá-lo. Agora eu volto pro fogo e deixo ele terminar de dar o ponto. E agora a gente vai ver como é que tá. A crosta já deu uma leve dourada, é o suficiente. E a nossa mandioquinha já tá gratinada no ponto certo. Então agora aqui eu vou pegar minha carne e agora a gente vai com cuidado retirar a crosta. Então aqui vou retirar a minha carne da crosta, vou deixar ela descansar um pouco. A gente normalmente deixa uma carne descansar por dois motivos, tá? O primeiro é terminar de dar o ponto, que não seria o nosso caso aqui, porque ela já está no ponto que a gente quer. Aqui eu só estou deixando ela descansar um pouco, porque todos os sucos da carne que estão ali dentro, eles estão em altíssima temperatura. Se eu cortar ela agora, eles vão todos sair da carne. Então, se eu deixar descansar um pouco, cai um pouco a temperatura desses sucos e aí, na hora que eu cortar, eles vão permanecer na carne e não vão sair.
Então aqui, gente, já peguei nosso prato, já vou colocar o meu gratin no prato, meu molho. Vamos verificar o ponto. Ele ainda falta um pouco. Enquanto isso, o que eu vou fazer? Como eu estou fazendo uma porção individual, essa carne é muito grande para uma porção. Então eu vou cortá-la. Essa parte seria a parte do nosso entrecote, do nosso contrafilé. E aqui é a parte do nosso filé mignon. Como eu estou fazendo um tibone, o interessante é a gente sempre colocar um pouco de cada carne nesse prato. O ideal para a melhor maciez da carne, principalmente dessa parte do contrafilé, seria servir ela no máximo ao ponto, tá? Sem deixar passar demais. Aqui a gente tem uma carne rosada. Então eu vou fazer umas fatias do filé mignon. Umas fatias do contrafilé, que vai ter essa parte com um pouco de gordura. E no prato, vamos ter aí os dois cortes. Meu molho tá quase no ponto. Eu vou finalizar ele com uma técnica chamada beurre monté. Vou temperar um pouco de sal, pimenta. Eu vou deixar essa frigideira esquentar bem e vou passar bem rapidamente o nosso tutano na frigideira. Lembra, gente, esse tutano, ele é muito rápido na frigideira. Por isso que eu deixei ele pro último segundinho mesmo. Então eu vou pegar o meu tutano, vou cortar 4 rodelinhas aí, 4 milímetros. Minha frigideira tá bem quente. É bem rápido. Se essa frigideira não tiver muito quente, esse tutano vai acabar derretendo inteiro. Se vocês olharem aqui, ele já começou a derreter. Passei de um lado, virei, vou passar do outro. Enquanto o tutano está terminando, meu molho já está no ponto. Mostrando aqui para vocês, como a gente vê o ponto do molho, nas costas da colher, a gente passa o dedo. Se esse risco ficar, a gente já sabe que ele está no ponto. Meu tutano já está pronto, para vocês verem como ele é bem rapidinho. Eu vou colocar ele em cima da carne. Vou pegar meu molho agora, vou retirar ele do fogo, colocar um pouco de manteiga e vou sacudir essa panela até que essa manteiga esteja totalmente derretida e deixando esse molho mais aveludado. Nosso molho agora está com um brilho lindo, totalmente aveludado. E a gente vai colocar. E aqui a gente tem nosso tibone em crosta de sal, molho bordelese, mandioquinha gratinada. Bon appétit e bienvenue à Le Monde Le Cordon Bleu. No próximo episódio, nosso chef ensinará mais uma deliciosa receita. Não perca! Merci!